Vou mandar cheque branco. Vai mandar para o também? Aê! Não sobe não, viu? Tira o livro aí, mas ninguém tá vendo. Tá só uma coisa, tira o livro. Olha a barreira, cara! Não foi gol. Bora, Thiago! Vai ficar de vai, meu irmão! Tá doido, tem que brincar. Vai, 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 chuta!